rapaziada. Boca nervosa na área, hein? E meu compadre, caiu, hein? Eu acho que caiu a conexão. Será que eu não paguei minha conta? Esquisito demais. Ih, não tem Facebook, não tem WhatsApp, não tem Instagram. Tô dizendo que é geral? Ih, a coisa caiu. É. Ih, rapaziada, caiu, caiu, caiu. O povo fica nervoso, com abstinência querendo infartar. Toda vez que o WhatsApp, Instagram, Facebook sai fora do ar. O povo fica nervoso, com abstinência querendo infartar. Toda vez que o WhatsApp, Instagram, Facebook sai fora do ar. Ai, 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 não tem com quem conversar. Nem falar mal na vida dos outros, muito menos fofocar. Não tem com quem conversar. Nem falar mal da vida dos outros, muito menos fofocar. A Carminha e a Regina estava brigando por causa do Theo. No Instagram, no Facebook, emprestando esse papel. Meu amigo virou moda fazer bico, botar filtro e fazer carão. Todo mundo na internet tá postando ostentação. Todo mundo ostenta tudo, mas não tem nenhum tostão. Ai, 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 ai. É, que maravilha. Ai, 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 ai. Não tem com quem conversar. Nem falar mal da vida dos outros, muito menos fofocar. O povo fica nervoso, com abstinência querendo embarcar. Toda vez que o WhatsApp, Instagram, Facebook sai fora do ar. O povo fica nervoso, com abstinência querendo infartar. Toda vez que o WhatsApp, Instagram, Facebook sai fora do ar. Ai, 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 não tem com quem conversar. Nem falar mal da vida dos outros, muito menos fofocar. Ai, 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 não tem com quem conversar. Nem falar mal da vida dos outros e nem poder fofocar. Nem postar o biquíni na praia, nem botar o seu novo carrão. Nem tirar uma onda bonita, é só pra ostentação. Essa onda, meu amigo, já virou tremendo barato. Todo mundo posta tudo, até churrasco de gato. Ai, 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 não tem com quem conversar. Todo mundo, muito menos fofocar. Ai, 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 não tem com quem conversar. Nem falar mal da vida dos outros, muito menos fofocar. É, meu compadre, caiu mesmo, hein? Caiu mesmo, é. Ih, e minha vizinha, que tava ostentando a blusa nova que ela comprou. Que é isso, meu compadre? Que mania feia essa, mas você tenta tudo na sua vida agora. É, WhatsApp, Facebook e também no Instagram. Eu quero ver você ostentar o boleto atrasado. Aí ninguém ostenta, né? É. Ai, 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 ai. Não tem com quem conversar. Nem falar mal da vida dos outros, muito menos fofocar. Ai, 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 ai. Não tem com quem conversar. Nem falar mal da vida dos outros, muito menos fofocar. É, teve muita gente que passou mal, hein?